Bravo, sei bem. Para você ver quem é eu. Eu sou mais mau. Não. Os pequenos são teimosos. Eu sou mais mau. Eu lhe bato. Ok. Bateia. O campeão por hoje desta batalha entre BDD e Hip Hop Family. O meu grupo são meus amigos. Não dá para fatigar as amizades. Ah, outra coisa é... por exemplo, estávamos a falar desse quesito, vocês não sabem muito valorizar.